Bem, pessoal, você que usa o aplicativo G+, certo? Eu queria deixar para você uma sugestão de como você sair do G+. Muitas vezes as pessoas, ou mesmo você, né, utiliza e, sei lá, não sabe sair, né, ou mesmo não se interessa para sair. Lembre-se que isso você está consumindo seus dados. Então, quando você parar de usar, você pega, saia, porque você está consumindo, está evitando, está consumindo desnecessariamente seus dados, né? Então, fica aqui a minha sugestão. É, você também, que eu estou na janela onde fica o quê? Abaixo você vê o início, coleções, comunidades, notificações, né? É, eu queria pontuar o seguinte, para sair, né? Então, lá em cima, você está vendo aqui no nome início, ao lado você vê três tracinhos horizontais, que são três tracinhos deitados. É aqui que você vai clicar. Clica nos três. Pronto. Quando clica nele, aí você vem para outra janela, que nessa janela vai aparecer o nome, assim, vai ter a sua foto e perfil, aí você vai ver perfil, pessoas, eventos e configurações. Aí você vai clicar na palavra configurações. Aí, quando você clica na palavra configurações, você vai corrigir aqui, início, configurações. Quando clica em configurações, você vai ver o nome aqui, ó, em outra janela, conta, certo? E na conta tem embaixo, vai ter o seu e-mail, né? Aí você vai clicar em cima do seu e-mail, abaixo da palavra conta, já vai para outra janela. E essa outra janela, você vai ver lá para baixo a palavra sair, tá vendo? Descendo, sair. Aí você clica na palavra sair. Feito isso, você saiu do seu G+. Então, com isso, você está economizando seus dados, entendeu? Às vezes você está usando a internet do chip do celular, às vezes usa, certo? E para de usar, fecha, vai para outra página e fica lá consumindo seus dados, chegando notificações e seus dados consumindo. Então aqui você já vai ter a forma de economizar, tá certo? E se você ainda não tem o G+, baixa o G+, vai lá no seu Play Store e tal, e baixa o G+, para que você possa também ter contato com muitas outras comunidades, tá bem? Então, até o próximo vídeo e fica com Deus.